pessoal. Ó, gente, meu pai vai me ensinar a nadar. Por causa que eu já sei mergulhar, mas nadar de verdade sem a boia, não, né? Mas então, gente, então hoje meu pai vai me ensinar e ele já... E qual é o seu primeiro ensinamento? Primeiro... Faz assim. Você não vai fazer ficar plantar. Vou te segurar e você vai bater o braço. Ah, tá. Entendi que é pra eu plantar bananeira. Que é isso? Tá bom, vai. E o pé também, sincronizado. Ei, segura aí. Aqui, ó. Aonde? Vou segurar aqui, ó. Isso. Vai, que eu vou só te segurar. Ah, isso. Segura aqui, ó. Tá assim. Aí. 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 Pode ir que você não vai apagar, não. Vai. Ah, isso. Ah, não. Não, não. Agora mergulhar. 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 Não, deixa. Vai. Deixa o nariz. Deixa eu mostrar eu mergulhando primeiro. Então vai. Eu vou tentar chegar até lá, tá? Tampa o nariz. Então vai. Quanto tempo eu consigo ficar assim? Então vai. Tá? Pra ver se você consegue ficar. Quanto tempo eu consigo, tá? Então vai lá. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Você tá com a cara do Nago? Tá? Não. Ah, tá. Ai, meu Deus. Então vai de novo, porque eu não vi, não. Põe a cabeça toda dentro da água, vamos ver quanto tempo você consegue ficar. Toda? É, você não vai mergulhar? Até ele? Isso, você não vai mergulhar? Eu vou primeiro ficar assim, depois eu mergulhar. Então vai. Tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, você conseguiu ficar 10 segundos. Meu Deus, gente. Já pode mergulhar. Agora tampa o nariz, eu quero ver você lá naquela beirada lá. Tá bom. Dá vai assim. Do outro lado da piscina. Eu quero abrir o olho dentro d'água e é difícil. Então vai, então gente, vai. Quando você abre o olho dentro d'água, é árduo. Então é, primeiro você mergulha, vai lá. Tá bom. Mergulhando. Mergulhando. Acabando o 3. No 3. 1, 2, 3. Jaca! Não. Vai ter jaca! Não, não. Vai, jaca! Não, não. Tá vai bom. Mergulhar de verdade. Tá bom. 1, 2, 3. E... Não, aqui, ó. É que eu faço tão bem que eu tô até com medo de mergulhar. Vai enganar outro. Vai lá. Tá. Dez passos. Então segura não. 1, 2, 3 e... 1, 2, 3 e... Jacaré! Não. Você nem molhou a cabeça? Não, só molhou a metade da cara. É assim, ó. A energia toda, ó. Ó, olha, ó, ó, ó. Ei! Ué, eu consegui. Não. Eu fiz isso. Vai. Não fez, você vai molhar, seu cabelo tá molhado só na beirada, assim, tem que molhar o cabelo todo. Ah, é. Isso. Tá bom, agora eu percebi. Desculpa. Vai lá. Mas daqui é assim que eu consigo ver. Sem jacaré, tá? Um, dois, três, jacaré! Não. Um, dois, três, jacaré! Vai, vai. 1, 2, 3. Já tô no meu caminho. Pronto. Gente, será que eu consigo fazer assim nada consegue, de vocês? Consegue, vai lá. Mas primeiro eu vou fazer assim normal, tá? Pode. 1, 2, 3. Um, dois, três. Ai, gente, eu quero que tá muito nervoso mergulhar. Eu sei como vai mergulhar. Só que dá nervoso que você vai fazer. Bora. No 3. Bora. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vai. Aí, agora você molhou. Agora vamos voltar pro nado. Mais uma rodada de nadada. Tá bom. Pra fechar. Mas aqui eu tento fazer assim, ó. Nada de sereia, assim, ó. Ah, pode ir. De sereia eu vou te segurar. Sereia faz assim, ó. Leva os pés também. Sereia. Segura aqui, só aqui, ó. Só pra eu. Só na perna? Assim, nas duas. Tá. Ah, tá bom. Só pra tentar imitar a sereia. Ela faz assim quando ela nada. Ah, é? Então vai lá. Ela tipo assim, se ela bate o pé e vem. Se ela tá com o pé aqui, a mão dela tá aqui. Ai, então meu vai, Deus! Vai, vai. Minha unha é da sereia, viu? Já fez de sereia, vai. Ai. Vou nadar de verdade. Nadar de sereia.
sei. Vai lá, vai, vai, vai. Ai, gente, minha coluna fica ruim. Aí. Viu? É. Nossa, segura melhor, hein? Agora vai lá. Posso tentar mergulhar de seio? Pode. Tá. Gente, tem que ter muita força pra nadar. Então vai. Então, dá licença. Essas coisas estão tudo sujas. Mas tudo bem, gente. Tá aqui, ó. Deixa eu nadar, então. Então, mas antes de eu mergulhar, eu vou ter que dar tchau. E aí eu mostro mergulhando depois. Então, gente, esse foi o vídeo. Se você quiser, deixa seu like. Se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. E compartilha. Então, agora eu vou mergulhar pra finalizar. Tchau, vou mergulhar. De verdade. Vou mergulhar você aí? Isso. Tá bom. Um, dois, três. Olha o cabelo todo aí.